gosto tanto de você, Maíra. Eu te amo tanto. Eu fiquei com vontade de ver e vim. Vanessa, eu não confio em você. Eu não tô gostando nada dessa história. Eu já sei que você atua no mesmo ramo que eu, que é muito delicado. Eu tô procurando alguém como você, Galo. Socorro! Socorro! Tem que me aliar a alguém tão podre como a Zoé. Não todo mundo é interesseiro, não. Tá escrito idiota na minha cara! Chega. Você tá passando dos limites. O que é isso no seu pescoço? Pra mim, chega. Pra mim, chega. A casa caiu pra você, Zoé. This is just a lie.